Stop your cries. Hooray, bravo, yay, you guys. Love is blooming. Cheers, you guys. You've been focused on a treasure, treasure, yeah. It could be far away from here or under your nose. You could find it today, yesterday, tomorrow. I just wanna feel happy as can be. You seem to think that it's so easy, and that's because you knew to think it makes it true. So that's just what we'll do. Oh, your voice is always with me inside my mind, and it won't go away if there's an answer I want. Just ask and listen close. And that's why even when my spirits are low, I'm gonna make it if I give it a go. No more grumbling, stop your cries. Hooray, bravo, yay, you guys. Love is blooming, cheers, you kind. Take it easy, set your worries free. Be happy. Hey, pessoal, sejam bem-vindos a Yo-Kai Watch 3, uma das séries, se não a série que eu mais estava ansioso para trazer aqui no canal. Vocês não fazem ideia do tempo que eu estava esperando por essa série. Não pelo jogo, pois o jogo lançou hoje, só que, bom, eu estou tão ansioso por ela, pois eu comecei Yo-Kai Watch 1, Yo-Kai Watch 2, tudo me preparando para esta série de Yo-Kai Watch 3, que é a versão final do último jogo de 3DS de Yo-Kai Watch. E vocês não fazem ideia de quão bom é esse jogo comparado aos outros. Então, se você ainda não sabe o que é Yo-Kai Watch, eu recomendo que você assista. Eu tenho uma playlist da série inteira de Yo-Kai Watch 1 e 2. Você vai se inteirar completamente por ela. E agora, sem mais delongas, vamos começar. Cara, eu tô tão ansioso que eu já vou criar um personagem. E vocês já vão ver aqui que tem uma coisa nova. Exatamente, temos dois personagens, e essa é uma das primeiras features novas de Yo-Kai Watch. Vamos começar, é claro, com o nosso querido protagonista Nate, mas dessa vez o show não vai brilhar só para você. Os holofotes também estarão para ela, uma personagem muito carismática. Seu nome começa com H e termina com Hayley, ou seja, seu nome é Hayley Ann, que é um trocadilho, acreditem ou não, para Alien. Pois, se você ler esse nome de uma certa maneira, ele vai soar como Alien, ou alienígena em inglês. Acredita em mim, foi uma ótima jogada deles. Eu não sei se em japonês isso funciona, pois em japonês o nome dela é Inaho. Mas enfim, eu não aguento mais esperar. Não, pera. Não, eu gostei do nome do Nate. Esse é o nome dele, porque eu iria querer trocar jogo. Vamos lá. Ok, aqui. Senhoras e senhores, estão prontos para começar? Pois lá vai. Eu estou pronto, eu quero usar o Nate e vamos começar Yo-Kai Watch 3! Yo-Kai Watch 3! What was that blast? A crash landing? Most intriguing. Can't you drive faster, Blunder? At this rate, we won't be there until next week. That just means that we'll have plenty of time to prepare ourselves. Great. If my analysis is correct, this will have far-reaching repercussions. Not just for this town, but for the whole world. Baseless theories aside, it is very strange, yes. What if it's just a bomb enthusiast convention? As unimaginative as ever, Folly. You have to rule out everything, you know. It's your face I wish I could rule out, Blunder. Listen, Folly. The line of work that we're in, it goes hand in hand with danger. But at the end of the day, we'll do absolutely everything we can to solve the wildfires. Fizeram mesmo essa referência. So... what exactly does your analysis suggest? Hmm.
Let's see. Certainly not a simple level 1 or level 2 case. Oh shit, aí vem. It's got to be at least a level 4. Oh meu Deus. Ou então... a level 5. Esse é o nome da empresa, se você não entendeu. Awesome! Sukiyaki! E ok, deixando todo o meu amor por esse jogo de lado, vamos começar finalmente Yo-Kai Watch 3, pessoal! E que melhor jeito de começar se não comendo alguma coisa! Eu acho que isso acabou se tornando rotina aqui nesse jogo, nós temos que começar o jogo comendo e... eu acho que isso é uma péssima maneira de apresentar um jogo, eu devo dizer, level 5... Oh shit, não! Calma lá, eu não me lembro como que funciona pra acertar aqueles ali, eu não vou focar neles, sinceramente, eu não vou prestar atenção em acertar eles, não. Eu não sei se eu perco um ponto com isso, eu realmente não me lembro. Faz muito tempo que eu não jogo Yo-Kai Watch 2, então eu não lembro como funcionava comer isso daqui. Eu só vou focar em acertar esses botões que estão girando. Oh shit, calma, ok. Já acabou? Oh não, tem mais comida, nossa! Nate? Você tá com fome, hein? Você não deve comer desde o lançamento de Yo-Kai Watch 2, talvez, ou então... ficou esse tempo inteiro esperando a localização em inglês de Yo-Kai Watch 3 e isso te deixou com fome, porque sério... demorou muito, aos que não estão cientes, eu não trouxe Yo-Kai Watch 3 no canal até hoje porque ele não havia lançado na América. A versão que lançou em 11 de dezembro, se eu não me engano, foi na Europa, então... foi 11 de dezembro, não me lembro, mas que lançou ontem foi na Europa. Essa, a que eu estou finalmente trazendo pra vocês, vai ser, enfim, a versão americana que lança dia 8 de janeiro. E, cara... tô tão feliz. Eu só tô dizendo pra vocês que é a versão americana pra parecer que eu tô jogando no lançamento, mas não, essa daqui é a versão europeia, mas... ah, cara, eu tô cheio! Você gostou? Estava bom? Sim, pode apostar que sim, tava tão bom que o meu estômago está explodindo. Aham, então foi um bom dinheiro gasto. Eu juro pra vocês que eu não sabia que essa era a voz do pai do Nate na dublagem americana, mas é essa. Querida, acho que está na hora de contar a ele. Ah, é, você tá certa. Hã? Me contar o quê? O que que foi? Ai, meu Deus. O que que é, pai? Pode falar. Nate, acontece que... eu consegui um novo emprego! Ah, o quê? Um novo emprego? Aonde? Ah, lá do outro lado, em BBQ! Ah, em BBQ? Mas isso é muito longe, é quase em outro continente! Aliás, é em outro continente! Mas nós vamos nos mudar para BBQ! Pense nisso como uma oportunidade, Nate! Vamos! Uma nova aventura nos aguarda em BBQ! Ah, o quê? Como é que é? Como é que... yes! E começamos finalmente Yo-Kai Watch 3, senhoras e senhores! Ah não, Katie, Eddie, Bear! Eu vou sentir tanta saudade de vocês, caras! Mas é, pessoal, nós não estamos mais no Japão. Nossa nova aventura começa em... honey, time to wake up. We're just about to land. Finally made it! Our brand new home in BBQ! E se vocês ainda não repararam, sim, nossa aventura em St. Petersburg começa aqui nos Estados Unidos. Então... é, eles só não quiseram usar o nome dos Estados Unidos ou de algum lugar daqui porque... eu não sei, apropriação? Eu não faço ideia, mas... ah, já deu, não é? Apenas a Peach enquanto você trabalha. Ah, se o Whisper conseguir calar a boca, vai ser perfeito! Ai, meu Deus, cara, tô tão ansioso. Ei, Nate, já que terminamos de trabalhar, por que não vamos dar uma olhada lá fora? É, claro, vamos lá fora. Mas como eu adoraria me juntar a vocês, porém eu tenho
que deixar vocês dois irem agora. Eu estou esperando uma encomenda yokai muito importante chegar. Sabe como que é, né? Mei, que pena pra você, eu acho. Te vejo mais tarde, então. A fumaça do Jibana sempre foi roxa? Acho que não, mas enfim. Finalmente! Meu primeiro passo em Yokai Watch 3! Cara, eu tô tão animado! Vamos primeiro, antes de sairmos, vamos dar uma olhada no quarto. Eu consigo ligar essa TV? Eu tô ligando, mas... Pera, eu tenho que... Eu não consigo chegar... Ah, se eu girar a câmera, talvez isso funcione. Que é isso? Ah, parecem frutas. É uma versão americana de algum seriado? Eu não sei, eu não conheço mais. Cara, isso é tão legal. Tem uma bola de futebol americano na minha cama. Só pra deixar mais óbvio... Até aqui vocês estão dormindo em camas separadas. E são camas de casal ainda por cima. Bom, eu acho que algumas coisas nunca mudam, não é? Vamos ver o que, que tem aqui. Meu Deus, não me diz que... Holy shit, esse é o melhor jogo do mundo, cara. É tão bem feito. Todos esses detalhes, cara, tão... Ai, como... Vocês vão me ouvir falando muito desse jogo, muito bem dele, por enquanto, mas... Nate? Ah, o que foi, mãe? Ei, o que houve com seus óculos? Você trocou para lentes? Não, eu devo ter deixado eles caírem em algum lugar. Você deixou eles cair? Mas como? Você quase nunca tira eles. Eu não consigo imaginar o que houve. Nate, você viu eles em algum lugar? Não, mas eu vou ficar de olho. Nate, vamos lá fora logo. Pera aí, Jibanyan. Parece que minha mãe perdeu os óculos dela. É, eu acho que sim. Vamos lá pra fora, Nate. Ok, então. Vamos dar uma olhada por aí. Eu sabia que você entenderia, Jibanyan. Eu quis dizer dar uma olhada lá fora, mas... Não se preocupa, mãe. Eu estou no caso. No caso? Entendo. Digo, muito obrigada. Apenas deixa comigo. Tchauzinho, mãe. Cuidado pra não tropeçar. Cuidado pra não tropeçar. Eu acho. Então, Nate. Onde vamos procurar? Vamos encontrar o pai e ver se ele sabe de alguma coisa. Talvez ele saiba onde está. Atrás do nosso pai. Tá, apenas esses tutoriais básicos que não precisamos saber. Já jogamos todos os jogos. Oh, Nate! Qual o problema? Ei, pai. Minha mãe perdeu os óculos dela. Você viu eles por aí? Ah, então ela tá te colocando nisso também, Nate? Bem, essa é sua mãe. Como assim? O quê? Ela pediu pra você procurar também? Ah, como pode ver, eu procurei pela casa toda, mas não tive sorte. Então acho que a minha mãe deve ter deixado cair lá fora. Eu não tenho certeza, mas deve valer a pena dar uma olhada. Eu vou procurar mais uma vez aqui dentro. Talvez eu tenha esquecido de algum lugar. Eu vou deixar o resto lá fora pra você então, Nate. Pode deixar. Ok, Jibanyan, você finalmente conseguiu o que queria. Vamos lá pra fora, atrás dos óculos da minha mãe. Aos novos em Yokai Watch, não. Os meus pais não podem ver os yokai, só o Nate. Agora, onde vamos atrás deles? Se eu fosse um par de óculos, onde eu estaria? Onde será que eu devo estar? Tudo bem, vamos atrás daqueles óculos. Se eu fosse um par de óculos, onde eu estaria? Ah, eu já sei. Literalmente onde o jogo deu o exemplo de imagem. Ele literalmente mostrou onde estava. O que um par de óculos faz em um hidrante, eu nunca vou saber, mas... Como que nossa mãe vai perder uns óculos aí, cara? Eu já sabia onde procurar, só pra deixar claro, mas... Aham, parece que devem ser os da minha mãe. Vamos levar até ela. Bom trabalho, Nate. Eu sabia. Docinha da Vitória. É realmente a docinha da Vitória? Ah, meu, yeah, parceiro! Que? Ah, não. Não. Hã? Ah, acabou de se mudar pra cá? Você faz ideia do que ele tá falhando? Não, mas não podemos ignorar ele. Ai, meu Deus. Oi... Meu nome é Donald, eu prazer te conhecer. Eu sou o Davi Jorge, parceiro, tô bem ali. Espero que você goste do cabelo, meu parceiro. Ai, não faço ideia do que ele tá falando, mas como eu devo responder a isso? Pode apostar! What the fuck?
entendeu o que a gente quis dizer. Deixa meu Cyberfriend vir pra ele. Ai, não, cara. Bom, era de se esperar, estamos em outro país, né? Ai, isso é quase uma outra língua. Como é que eu vou entender isso? Talvez vamos precisar de um tradutor ou coisa assim. Mas primeiro vamos entregar o óculos pra sua mãe, Nate. Ela deve estar cega. Ah, claro! Agora que nós encontramos ele, nós só temos que entregar a minha mãe. Yes! Cara, eu tô tão contente. Eu tô tão ansioso pra jogar mais desse jogo. Vocês não fazem ideia. Talvez vocês façam pelo tom na minha voz, mas eu tô muito, muito animado. Eu tô muito feliz por estar jogando isso e gravando pra vocês. E aí, mãe, eu consegui seus óculos. Ah, você é um herói, Nate. Muito obrigada. E eu dei os óculos à minha mãe. Eu não sei o que eles estavam fazendo naquele hidrante, mas... aí estão. Vejo você usando eles todos os dias, então eu sabia na hora que eram seus. What? Mãe? Eu estou tão confusa. Ah, o quê? As minhas córneas. Eu não consigo focar direito. Ah, as suas córneas deveriam estar focando muito bem. Esses são os seus óculos, não são? Ah, eu peguei o óculos errado e joguei que deixou cair no hidrante. O que tá vindo com a minha mãe? Uma coisa tá estranha aqui. Nate, hoje o seu yokai watch. Hã? Será que em BBQ tem yokais? Bem, se você insiste... sem sucesso. Por quê? O que? Diabo? Por que não tá funcionando? Lamentamos, mas esse modelo de yokai watch não funciona na região de BBQ. O quê? Ai, não, cara. Olha só pra ele. Derrotado. Acabado. Eu jamais pensei que eu não poderia usar meu yokai watch aqui. Sinto muito, Nate. Nate? Ótimas notícias. Ai, Whisper, não é a hora. Esse é o cara que não consegue ler o clima. O que foi, Whisper? Bem, Nate, na verdade, são duas notícias. Uma é uma boa e uma outra é a má. Qual você gostaria de ouvir primeiro? Hã? Bem, se eu tiver que escolher, vamos ouvir a má notícia primeiro, né? A má notícia primeiro, por favor. Então... o seu yokai medallion... vamos dizer que todos os yokais medals dele que você coletou até agora não existem mais. Como é que é? Peraí, só um segundinho. Calma aí, fique calmo. Mantenha paciência. A boa notícia é que a minha encomenda finalmente chegou. E como é que isso pode ser uma boa notícia? Calma, Gibanya. Calma, deixe-me falar. A encomenda especial foi para você, Nate. É um yokai watch que você pode usar em qualquer lugar. É uma versão global. O yokai watch Model U. Ah. Ok, mas isso não vai servir. Eu não tenho mais yokai metal. Eu não tenho medallion. O Nate gostou. De fato, é incrível. Yokai watch Model U é um must have. Eu sabia que valeria a pena então trocar todo o seu medallion por um. Pera, você trocou todo o meu medallion? Foi o que ele disse antes, Nate. Você se esqueceu? Bem, pelo menos desse jeito nós podemos usar o yokai watch, mas sem nenhum medallion, como que eu posso invocar os yokais? Digamos que... agora você passou dos limites em sua cabeça de... meu Deus! Caraca! Digo, não tinha o que fazer, Divanha. Era ou isso ou nada. Bom, então o que fazemos agora? Ué? Hã? Hiramat? Se você precisar de alguma atualização no Yokai Medallion, eu tenho uma. Ok. O que que você faz no meu armário, cara? Hã? Você tá assombrando esse armário também? Quanto tempo você tá aí? Eu sabia que vocês iam se mudar, então eu vim aqui antes de vocês chegarem. Então é isso? Hiramat? O que você tinha dito antes sobre um yokai medallion atualizado? Você realmente tem um? Sim, eu achei que seria bom um presente de mudanças para dar a vocês. Ok, nada mal. Digo, deve estar vazio, mas pelo menos já é alguma coisa. Eu tenho um yokai medallion de novo.
do zero. Pela terceira vez, mas é sério? Nossa, muito obrigado. Não é nada demais. Agora se me der licença. Ah, bom, então isso dá uma conta do resto. Agora só precisamos encher ele de metals de novo. Ah, tirando o fato de que eu não tenho nenhuma metal para colocar nele. É, tava tudo no outro medallion, né? Não, errado de novo, Nate. Você ganha medals com yokais que são seus amigos. E o que sou eu? De banho. Yeah, e o de banho pelo menos está no nosso medallion. Pretty busy right now. Eu não vou me cansar nunca de ouvir a fala dele, cara. Bom, pelo menos isso é alguma coisa, né? Eu não quero mudar o nome dele agora. Eu nunca vou querer mudar o nome dos meus yokais, mas... Seja bem-vindo à equipe, parceiro. E bem-vindo também ao meu slot especial de yokais. Considerem isso como um amuleto da nossa amizade. Agora você pode me chamar sempre que precisar. Valeu, Dibania. Agora então vamos lá fora ver se conseguimos arrumar a situação da sua mãe. É, porque eu tinha esquecido completamente dela, mas tudo bem, vamos voltar lá. Agora que eu tenho Dibania, provavelmente ela tá espiritada. Eu tenho que batalhar contra algum yokai como sempre, né? É sempre com eles. Eu estou tão confusa. Ah, cara, ela ainda tá agindo estranha. É hora de usar o seu Yokai Watch Model Yu. Use o Yokai Radar para ver alguma coisa. Ou se tem algum yokai por perto. Deve ser isso que está fazendo sua mãe dizer essas coisas. É, blá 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 blá. Eu sei como funciona o yokai radar. Não sei não. Será que tem algum yokai realmente aqui em BBQ? Yokais estão por toda parte, Nate. Use o seu yokai watch model Yu e veja você mesmo. Apenas utilize o sistema de pesquisa e procure com o seu yokai watch model Yu. Eu nunca vou parar de falar yokai watch model Yu. Nate, procure perto da sua mãe. Tudo bem, Calma lá. Não vai doer, mãe, eu juro. Deve estar aqui em algum lugar. Ah, ok. Tava aqui, rapidinho. Definitivamente, o yokai mais rápido que achei em toda a minha vida. Eu encontrei um yokai. E quem é ele? Eu não conheço esse yokai. Ele não é dos outros jogos. Eu estou tão confuso. Não dá pra fazer a piada. Ele diz cornfused, mas não funciona em português. Whisper, qual é desse cara? Vejamos, é um yokai que... Fica com milho facilmente preso no dente. O quê? Rabisca isso. Enfim, é um yokai chamado Cornfused. Eu estou tão confuso. Isso deve fazer algum sentido em inglês, mas em português não funciona. Yokai. Enfim, ele está espiritando as pessoas e deixando elas confusas. Além disso, esse cara é um yokai americano. Ah, yokai americano? Essa é nova. Eles são encontrados em abundância, especialmente em BBQ, que explicaria ele estar aqui. Nate, tente derrotar esse yokai. Invoque o Dibania e faça ele fazer alguma coisa de útil batalhando contra o Cornfused. Pode deixar. Dibania, é hora de brilhar. Aí vamos nós. Come on out, my friend. Call in Dibania. Yokai Metal, do your thing. Ladies and gentlemen. Introducing the Charming Tribe! You're charming, oh my darling! Charming! Charming, charming, charming! Charming! Yeah! Dibanyan! Cara, eu nunca vou me cansar dessa apresentação do Dibanya. Tinha que me enforcar logo agora. Dibanya, eu conto com você! Vá pegar o Cornfused! Vai, morde ele! Por que que você tinha que me invocar se eu tava bem ali em cima, no outro andar? Sabemos que é você, Dibania. Se te conhecemos bem, você levaria uma semana para descer as escadas. Ai, não. Dibania? Eu estava ocupado, tirando uma soneca. Ué? Sem soneca agora, Dibania? Nós temos um trabalho aqui para fazer. Talvez quando eu terminar a minha soneca. Tô tão cansado. Não me diga que isso é... O quê? O seu relógio corporal deve estar desajustado com um tempo totalmente diferente de BBQ. Basicamente, ele está sofrendo o que se chama de jet lag. Se ele dormir agora,
Ele provavelmente vai estar acordado por volta da noite. Isso não é nada bom, mas... eu tô com tanto sono. O melhor jeito de arrumar esse jet lag é com exercícios. Uma rápida batalha deve dar um jeito. Ok, então vamos nessa! Ok, pessoal, vamos para a nossa primeira batalha de Yo-Kai Watch 3. Embora seja um tutorial, ainda assim, eu mal vi a hora de fazer isso, cara. Que é um sistema novo. Então, apenas me deixem ler um pouquinho a Yo-Kai usando essa mistura de ataques e técnicas. Algumas vezes eles vão ficar loucos, isso daí nós já sabemos, tudo bem. Era isso que eu queria saber. O Soul Ultimate, ele tá carregado? Tá, isso daí tudo nós já sabemos. Eu acho que vai explicar mais pra frente, mas é um sistema de batalhas completamente novo em Yo-Kai Watch 3 que eu quero muito experimentar quando tiver a chance. Por hora, eu acho que tudo que eu tenho que fazer é derrotar esse Yo-Kai e não vai ser muito difícil, ele não dá dano nenhum na gente. E eu acho que o jogo quer que a gente use o Soul Ultimate do Dibania, então vamos usar o Palms of Fury, galera! Dibania! É a sua primeira vez usando Palms of Fury aqui nesse canal em Yo-Kai Watch 3, então não faça feio! Cara, que legal! Como tá bonito esse jogo, velho! Embora eles tenham usado os mesmos gráficos e tudo mais, mas... ainda assim, eu amo muito, de paixão, Yo-Kai Watch. E eu sempre vou ficar animado jogando isso, cara. Eu não vou mentir pra vocês, essa série de Yo-Kai Watch 1, 2 e 3 deve ser a mais feliz de todas pra mim. Enfim... Hã? Estou tão confuso... Quê? Nós conseguimos, Nate! A sua mãe deve estar bem agora! Você tá bem, mãe? Ah, o quê? Já está tão tarde assim? Eu tenho que me apressar para fazer o jantar! Sim, ela conseguiu voltar ao seu eu de sempre! Considere isso o caso encerrado! Ah, e agora que eu estou completamente refrescado graças a essa batalha? Ou melhor, tô animado... eu não sei... Ah, Nate, obrigada por encontrar os meus óculos! Eu estou sempre perdendo eles por aí, então... onde foi que você me encontrou? Ah, eles estavam em um hidrante, lá do lado de fora. Ah, você tá brincando? Como que eles foram parar lá? Acho que é melhor tomar mais cuidado. Além disso, quando eu estava lá fora, eu acabei esbarrando em um cara da vizinhança. Mas eu não entendi uma palavra do que ele disse. Ninguém falava assim, Springdale. Tá tudo bem, você vai se acostumar com o dialeto de BBQ rapidamente. Ah, é sério? Eu não quero me acostumar com aquilo. Ah, cara! Senhoras e senhores, eu lhes apresento Hayley Ann. Aquele episódio foi o melhor! Mas de novo, a Sailor Cutie é a melhor! Joshua, tá tudo bem? Ah, o que é que foi? Algum problema, Joshua? Não muito, mas... ele está me dando aquele olhar de novo. O olhar de um irmão mais novo, selvagem. Você não está se esquecendo de alguma coisa, mana? O que você está falando? Eu nunca me esqueço de colocar no canal da Sailor Q. Ah, o quê? Ah, o que que foi? Hoje era um dia raro. Era o único dia que as figures da Sailor Q iriam estar à venda. A edição mais limitada das edições limitadas. Eu tenho que ir para Anime Jam agora! Ah... é sério? Uau, que bom que você tinha um irmão mais novo para te lembrar disso, Hayley. Mas bom, senhoras e senhores, é aqui que nós iremos terminar esse episódio. Se vocês perceberam, com esses dois personagens nós estaremos alternando a vida de cada um. E isso vai tornar essa série muito, muito legal. Eu mal vejo a hora, eu amo muito essa personagem. Vocês vão ver porque ela vale a pena de ser assistida. E bom, eu espero que vocês estejam tão ansiosos quanto eu por essa série. Muito obrigado por assistirem, e eu com certeza vejo vocês em breve no próximo episódio de Yo-Kai Watch 3.